Rapaziada, segundo vídeo para vocês, avaliação do físico da Sá. Então, sem muitas delongas, Sá, apresenta um pouquinho de quem que você é, quanto tempo você treina, fala um pouquinho, que eu tenho certeza que esse cabra safado que tá vendo aqui, que o meu público é só masculino, sabe? Eu acho que eu sou um dos poucos do meio que tem mais público feminino, tu não acha? O que tu acha? Eu acho que tem pra caralho, eu acho. Onde vê? No Instagram tem uma porcentagem, né? Eu vou olhar, vou mostrar pra vocês, acho que eu devo ter uns 20%. É muita coisa, né? Pode ser que é macho. Pode ser, acho que eu e o tenente, eu acho. O Felipe. Rude com certeza não é. Rude só macho tá aqui. O Rude só macho. Donaire também. Só macho. É. Eu acho que só macho mesmo. Glória a Cristo também. Pelo menos vai vir só pra cá, assim, ó. Não que eu queira que eles, né? O casamento deles se mantenha por muito tempo, mas, né? Quis também ficar solteiro também. É bom que eu vou ter amigo, né? Perto de mim. É isso? Sá, fala um pouquinho de você, quanto tempo você treina. Dá um feedback pra esse pessoal. Bom, eu não treino há muito tempo, tem mais ou menos um ano e meio a dois anos que eu treino. E tive um problema de saúde no meio disso, aí precisei parar um pouquinho, mas estou retomando, tem 3 meses que eu estou focadinha. Top. Minha vida, assim, minha rotina, eu gosto muito de cantar. Então tu canta? Um pouquinho. Cara, eu sou apaixonada por cantora. Hã? Posso cantar com você. Tu pode? Com certeza. Maria, eu apaixonei desse jeito. E qual tipo de música você canta? É, sertanejo. É mesmo? Eita, caralho. Oxi. Filho, tu dança? O quê? Filho, mijador com mijador. Ah, sério, encaixou. Encaixou. Moleque, não foi bom. Ai, Cristo. Uma ruiva dessa cantando no ouvido. Ah. Um pouquinho de MPB pra ficar mais apaixonado. E tô no sonho, no foco de colocar o shape. Eu sei que falta um caminho longo ainda. Mas tô focadinha e eu sei que é muito, depende muito da gente, né? Tem que ser focado na dieta. Se seguir a linha bonitinho, vai embora, não adianta. A preparação acontece mesmo e o físico acaba transformando automaticamente, não tem jeito. Verdade. É isso? Simbora ver essa carcaça. Bora. Que eu tô doido pra ver, é esse cheio mesmo. Eu não vou mentir, né? E a vergonha? Eu não vou mentir porque, gente... O treino eu faço por obrigação. Não, que eu também quero passar a informação para esse meliante que treina errado. Aí eu faço o treino bonitinho também e também eu quero ver ela sofrer, porque depois tem, se for em inglês, after that. Ai, moleque! O que tu queria mudar no físico agora? Bruno, eu preciso mudar a minha composição corporal, eu preciso adicionar mais volume. Queria secar, que eu acho que tô bem retidinha ainda. Baixar o percentual. Marcar um pouquinho mais de volume. Top. Essa tem o escapular dela é bem mais larga, né? E já tem uma cintura estreita também, o quadril é largo, então favorece ela principalmente a parte da estética, né? A gente olha o físico, que é bem slim, lógico, tá com um percentual, eu não falo nem percentual de gordura alto. E se a gente baixar um trabalho ali de 8 semanas, eu seguindo tudo bonitinho, a gente consegue chegar numa condição muito boa. No treino ali, falou uns 4 quilos, né? Se a gente tirasse uns 3, 4 quilos, ficava sensacional o físico. Fica de lado. Ela tem bastante perna e glúteo, né? Costa. O outro lado. Isso, pode ficar o outro lado. Oi? O outro lado, isso. É, o femoral... É um ano e meio de treino? É. É bem avançada, né? Tem bastante massa muscular para pouco tempo de treino. Pouco tempo de estímulo, né? Porque se a gente pegar um... Você tá com qual peso hoje? 70. Se a gente pegar uma menina com a estatura dela, com o peso que ela tem, com a estrutura que ela tem hoje, com a quantidade de massa muscular, o percentual de gordura relativamente controlado, é muito raro a gente pegar com um ano e meio de preparação e ter esse resultado. Então, se a gente fizer um trabalho de cut, que é para baixar o percentual de gordura dela, bem controlado e gradativo, baixando as calorias bem devagar para poder preservar essa massa muscular que ela já tem, lógico que muito provavelmente um pouco dessa massa vai embora durante o processo, principalmente ali no finalzinho da reta final. Mas preservando tudo isso, fazendo um ciclo de carbo durante a preparação, a gente consegue preservar essa massa muscular dela o máximo possível e automaticamente baixar o percentual de gordura dela. Então eu acho que em pouco tempo de trabalho, que também já é uma... A gente já conversou no bastidor também dela, a gente fazer uma parceria pra gente trazer ela para o time e começar uma preparação dela para poder alcançar esse objetivo, né? Com certeza. Bora. Então a gente tem... Tamanho tem. Eu acho que fica de lado de novo, nega. Proporção ela tem de femoral e quadríceps. Glúteo também, o glúteo dela é muito bom.
Então a gente, putz, trabalhar o cut, a gente trabalharia de forma completa. A gente, eu priorizaria trazer um pouco mais de estímulo de braço, um pouco de estímulo mais de costa, para poder acelerar esse processo também. A gente não deixaria de treinar inferiores, que é fundamental pelo menos duas vezes na semana, isolado quadríceps femoral, e continuar trabalhando mais superiores, que é onde eu vejo, principalmente na região dos braços, que é uma característica dela de acumular um pouco mais de gordura. Então, é característica de cada um, tem algumas regiões que a gente acumula um pouco mais. Eu, particularmente, seguro um pouquinho mais na porção baixa das costas, mas ela eu vejo, a princípio, que ali no braço, principalmente tríceps, a gente acumula um pouco mais e na parte superior das costas dela. Então, a gente trabalharia, dava mais estímulo para acelerar esse processo de queima. Então, um pouco tempo de trabalho a gente consegue alcançar esse objetivo. O que tu achasse? E tem alguma parte do teu físico que te incomoda mais? Alguma coisa? O braço. Eu acho meu braço um pouquinho mais gordinho e um pouco mais difícil de marcar, uhum, definir. As outras regiões acabam definindo bem mais rápido, bem, né? Mais rápido. E fica um pouco mais. Barriga seca mais fácil, uhum, aqui marca um pouquinho mais, mas o superior não. Top. Tem um pouco mais de dificuldade. Tempo, pouco tempo de trabalho a gente consegue alcançar. É só a gente continuar dando, mesmo nesse processo de cut, dando mais estímulo, que a gente consegue acelerar esse processo. É bem rápido. Curtiu, negão? Tu vai ter que dar teu veredito, moleque. Deixa só editar o vídeo, cara. Você sabe que a mãe, mulher dele bate nele? É, mete a sua senta aqui, nego. A mulher dele bate nele, ela não sabe, mas eu tô já captando isso, que no dia que ele vier com conversa de aumento, eu, é ele que sabe, né? Ou ele segura o casamento, ou ele aumenta o salário dele, né? Então, rapaziada, eu gostei bastante do que eu vi. A gente vai conversar no bastidor sobre a preparação dela, pra gente estar numa estratégia aí de preparação, tanto a parte de dieta, a parte de treino, suplementação, montar a melhor estrutura de suplementação pro objetivo dela, que é baixar o percentual de gordura, e dar marcha nesse projeto e em breve trazer ela novamente no canal. Bora. Fechado? Fechou. Diga, obrigado pelo carinho. Obrigada eu. E quero fazer uma pergunta final pra ela. Supunhetamos aqui que tem três indivíduos, certo? Um magrinho, um mais gordinho e um bem forte. E aí você é solteira, certo? Sim. Tu escolheria qual? O mais forte. Assim, ó. Pega de novo, pode pegar. Sim. Pega esse braço aqui. Aí é grande, é grande. Então, meu amigo, até a próxima. Te vejo no próximo vídeo do canal. Fiquei sem palavras. Tchau. Então tchau, nega, vai. Tchau. Ai, moleque. Tamo junto.